Muito boa tarde para você aí de casa, tá tudo bem por aí? Nós estamos ao vivo para as regiões de Araçatuba, de São José do Rio Preto, de Presidente Prudente. Olha só, você já sabe, né? Sabadão de carnaval e o Ligado no Esporte apresenta agora o nosso samba enredo. Vai! Alô, meu povo! A Unidos do Penapolense vai entrar na avenida. O CAP quer se reabilitar no Paulistão depois da derrota para a Ponte Preta. Para isso, precisa vencer o Botafogo, que tem 100% de aproveitamento como mandante. Vai ser uma disputa de líder contra vice-líder. Mistura aqui da samba. Carnaval e futebol são duas paixões nacionais. Festa nas ruas e nas arquibancadas. Enquanto a Copa do Mundo não chega, o torcedor se aquece nos camarotes da Folia Baiana. Das pistas de atletismo para a Avenida do Samba, vamos conhecer a rainha de bateria, que além de ter samba no pé, é um dos destaques do atletismo na região. Entre as medalhas e as fantasias, ela encontra no carnaval a energia que precisa para vencer todos os limites no esporte. Pode jogar confete, o Ligado no Esporte está no ar. É isso aí, estamos no ar para falar de Paulistão. Olha só, 10 rodadas depois, finalmente o Penapolense teve a semana cheia para trabalhar, né? O time pega hoje o Botafogo e quer se reabilitar na competição depois daquela derrota dentro de casa para Ponte Preta, né? Mas não vai ser fácil não. Olha só por quê. Um duelo entre líder e vice-líder. Pois é, o CAP está na ponta do Grupo A com 18 pontos e um jogo a menos que o restante dos outros times. Já no Grupo B, o Botafogo era o primeiro até ontem, quando o Ituano bateu o Linense e assumiu a liderança da chave. Enfrentar o Botafogo em Ribeirão Preto tem sido um dos principais desafios para as equipes neste Paulistão. São 5 vitórias, nenhuma derrota e uma média alta de quase 3 gols por jogo. No meio disso está a vitória em cima do Palmeiras, que perdeu a invencibilidade na competição por 3-1. Temos um jogo difícil fora de casa. O pensamento é a gente ir lá em Ribeirão fazer um bom jogo, se possível conseguir uma vitória, para a gente ficar mais tranquilo na liderança do campeonato. Do outro lado, um desempenho de 50%. Em 4 partidas fora de casa, o Penapolense venceu 2 e perdeu 2. Mesmo com um revés, hoje o CAP não perde a liderança, mas o Narciso prefere não pensar nisso e quer os 3 pontos. Vai ter briga do começo do primeiro ao último minuto do jogo. Vai ser um jogo muito disputado e vai ser jogo de poucas oportunidades. Se Deus quiser, vamos trazer 3 pontos para a Penafis de lá. Para o duelo, apenas Gualberto está fora. O zagueiro, que está com um problema no joelho, dá lugar a Luiz Gustavo. O time titular entra com Samuel Pires, Rodney, Jailton, Luiz Gustavo e Rodrigo Biro, Liel, Washington, Petros e Guaru, Alexandro e Douglas Tang. Tivemos a folga para recarregar nossas baterias, estar com a nossa família e voltar agora e pensar justamente nesse jogo contra o Botafogo, que vai ser um jogo muito importante para a gente, pensando naquilo que a gente quer como classificação. Penapolense focado e descansado, hein? A bola rola para Botafogo e CAP lá no estádio Santa Cruz, em Ribeirão Preto, às 18h30 da tarde. Olha só, além de Paulistão, a elite do Paulistão, tem rodada também na Série A3, tá? Olha só na sua tela os jogos de hoje, deste final de semana. Hoje, às 15h da tarde, a Votuporanguense tenta se manter no G8 e pega o Guaçuano, lá no Plínio Marim. Às 16h da tarde, um duelo de extremos, porque o líder Rio Preto pega o Lanterna Noroeste, lá no estádio Alfredo de Castilho. No mesmo horário, o América visita o São Carlos, tá bom? Ainda falando sobre Série A3 do Campeonato Paulista, depois de alguns tropeços na Série A3, né, o Fran Sérgio Ferreira não é mais técnico da Votuporanguense, tá bom? A diretoria do CAV agiu rápido e já anunciou o novo comandante nesta sexta-feira, né, ontem. Ricardo Pinto é o nome dele. Esse aí a gente tem foto dele pra te mostrar. O Ricardo veio do Batatais, que até fazia
uma boa campanha, né, na Série A2 do Paulista. Ele deixou a equipe, inclusive, em 8º lugar, com boas chances de entrar no G4. Como treinador, ele também já passou pelo Paraná em 2011, tá bom? Para o jogo desta tarde, né, o Ricardo fica apenas na arquibancada, observando ali a equipe que vai ser comandada pelo interino Marcelo Henrique. Tá bom? Muito bem. Agora, outra contratação polêmica aqui. Olha só, preso pelo assassinato da modelo Elisa Samúdio, o goleiro Bruno, ele mesmo, o Bruno, assinou contrato com Monte Claros, clube da segunda divisão do Campeonato Mineiro. O jogador agora vive a expectativa, né, de voltar aos gramados, mas para isso precisa da autorização da justiça. Vamos ver. A nova jogada de Bruno pode ser o salto para recuperar a carreira. O goleiro assinou o contrato de 5 anos com Montes Claros, time do norte de Minas que disputa a segunda divisão do campeonato estadual. Especula-se que o valor do salário é de R$ 1.400 e a multa rescisória é de quase 3 milhões. O jogador também passou por avaliação psicológica e física. Ele está completamente 100% íntegro, mental e fisicamente, para poder exercer essa atividade, que é a atividade dele. O contrato foi registrado na Federação Mineira de Futebol nesta sexta-feira, último dia para a inscrição de jogadores. Bruno foi condenado a 22 anos e 3 meses pela morte de Elisa Samúdio. Ele está preso desde julho de 2010. Os advogados aguardam se a justiça vai ou não liberar a volta do atleta aos gramados. O problema é que a autorização implica numa mudança do regime fechado para o semiaberto. Em Montes Claros, Bruno poderia trabalhar com escolta policial durante o dia e dormir no centro de ressocialização. No início do mês, o goleiro fez um pedido para se mudar para a cidade de Nova Lima, mas o requerimento foi negado pela justiça. Bom, preparo físico a gente viu que aparentemente o Bruno tem, mas será que ele tem preparo psicológico para voltar a jogar bola, né? O que a gente vai aguardar, vamos ver o que a justiça decide. Agora tem pausa ligeira, já já eu mostro que o time de futebol americano de Presidente Prudente não está nem aí pro carnaval não, eles só pensam na estreia no Campeonato Paulista. Você tem que ficar ligado.